Meu cabelo muda bem. Media Brasil, placa de capturas e equipamento de som para gamers. Seja o nosso parceiro, link na descrição. Fala, meus putas, que tá falando pra vocês? Esse vídeo, vou estar agora com a nosso grande companheira Sekiro Naldo. E antes de começar a jogar, tem uma polêmica com essa galera do Gufoso. Não diga alô, diga Malakai. Mandaram para o nosso grande companheiro Temiston, vai se fuder, filho da puta. Mandaram para o nosso grande companheiro Lord Cap, do Sorridão, do Gaizinho, do Assacaste, do Ataque, do Berro é Crazy, do Arthur Nótimo, do Reborn FD, do Yuri Neves, do Slade, do SMCS, do Cavaleiro do Forró, do Rosel, do Arusama, do Ayanso, nosso grande companheiro Hipodesu, do GBS, do Jesuki, do Olho Fechado do Titano, do Ibura, do Slade, do Temiston, do Staffs. Tá, os amigos do terror mandaram uma mensagem aqui falando pra você passar abaixado no batente da porta que tá arriscando tudo. Manda seu cu, terror, filha da puta. Passar abaixado pra olhar a saia da sua mãe, viado. Cachorro. Tem o caminho aqui, velho. O que é aquele ali? Aqui assim. Simbora, meu irmão. Cara, eu tenho um bagulho aqui. Deixa eu ver aqui. Não, caralho. Porque no momento em que o investido inimiga o atinge, contra-ataque. É contra-ataque mirim. Pisa na espada do inimigo, entendeu? Show. Calma, calma, calma. Borda! Tem que fazer ele derrubar a porta, né, velho? Sei não! Que porra de bicho é esse, véi? Ressuscitei sem querer.
Sem mais de nada aqui, véi. Sem mais de nada, véi. É o Jaime, pô. Isso aí é o Jaime. Provavelmente você vai ter que tirar a vida dele depois. Só pra tirar a vida dele só, né? Mas pra montar nele vai ser foda. Eu também tô tentando fazer esse negócio aí, mas não deu não. Fica vivo aí, vai. Ai, caralho, vocês são filha da puta mesmo, né, velho? Falou! Alô! Filha da puta! Porra, acho que realmente quando ele tiver paradinho ali, ó. Rodando, vai fazendo novela, que porra é essa? Pera aí, porra, Filmela, você não tem noção do que o boi tá fazendo. O boi curisco tá com a porra aí, véi. Vou deixar você vivo aí pra não ter problema. Pra você dizer que eu sou um cara misericordioso. É isso, velho. Só da parry, velho. Filha da puta, velho! Eu gosto de dinheiro. Eu vou dar parry nele, velho. Só isso. Dudu, obrigado pelo donate, viado. Cadê a mensagem, porra? Dá uma ganhada nele também, vai se fuder, Tafos. Obrigado, meu querido. Eu quero achar um ajudar com o nosso grande companheiro do WoW. Não sei, ô Rosel, não sei. Não, agora eu entendi como é que é o bagulho. Obrigado, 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 meu querido.
Obrigado pelo donate, viado. Não, pô, pensei que tem que fazer um negócio mais elaborado, né, velho? Um high level gameplay, né? Não sei. Ah! Não sei até que horas vai live hoje, não, Sakashi. Zigashi. O cachorro chega, deu como? Eu tô tomando é nada! Sai daí, filha da puta! Ó o boy aí! Queimadura, vai se fuder, velho. Queimadura é um caralho, né, velho? Cara, é foda. Ai, caralho, o bicho não vai não, amigo. O bicho não quer morrer não. Tem um detalhe a mais aí. Que não é só pra dar perna nessa porra, não. Tem que ter algum jeito, velho. Tem que ter um jeito maior aqui, pô. Alô, galera. Maravilha, eu gosto de moeda, eu gosto de dinheiro. Eu também. Agora vai, amigo, você vai pra BGS esse ano? Parabéns pelo trampo. Obrigado, meu grande companheiro do WoW. Pretendo ir sim, véi. Tudo indica que sim, meu grande companheiro. Uma chuva judaica pro nosso do WoW. Obrigado, viado. Tudo indica que eu vou pra lá sim, véi. Obrigado, gay. Vou usar confeite. Falou, viado. Bonzinho ali, velho. Tava tão bonzinho ali. Tava tão bonzinho ali, velho. Pô, só rodando ali, meu irmão. Eu contra o Jaime. Tá foda, viu, Cris? Com a batalha do Jaime. Eu consegui rodar ali. É, rodou peão. Pau no cu.
Foda-se. Não, não tentei não, ó. Vou tentar agora. É mesmo, né, velho? Tem um bagulho doido aqui. Que ele tem a carapaça ferrenha, né, velho? Deixa ele matar os caras aí. O óleo não serve, não. Serve de nada. Serve de porra nenhuma, viado. Quem se fudeu fui eu. Olha, não serve não. Só deixou ele ilustrado mesmo, pô. Só deixou ele todo brilhoso, parecendo que ia fazer um Sesc Suanar. Midi bovino tá foda. Não, a gente vai matar ele agora. Que porra, tá cabuloso o bicho, velho. O bicho tá foda. O Jaime tá com a porra. Oi, garotada, amigo! Doideu foi tudo! Vai pra cabeça dele não, viado! Vai pra cabeça dele não, viado, velho! Toma no cu, meu irmão! Tem que ficar rodando esse viado mesmo, velho! Vou deve seguir aqui rapidão. Ai, caralho, tá foda esse Jaime aqui, tá com a peste, velho. Vai tomar no cu.
Ia ficar vivo? Vai, Usama! Cara, aqui tá difícil, viado. Caralho, pera aí, boi! Como é que eu entrei numa cabana, velho? Caralho, velho, não dá dano, velho. Não dá dano nem pela bobônica, velho. Não dá dano nessa porra, não. Acabou. Só bater na cara, é bater na cara dele, velho. É bater na cara. Já tá isso pra mim, já. Foi sem querer, eu resultei sem querer. Só bater na cara, viado. Só bater na cara. Eu vou matar ele hoje. É bom, o jogo é bom, viu, Fallen? O jogo é doideira. Tem que ficar de frente pro bicho, né, velho? Foda é esse, né? O boi curisco. Caralho, já tá.
Você é um filho de uma puta, velho! Cara! É uma desgraça, né, velho? Vai tomar no cu... É mal, velho! O boy me travou ali, pô! O chifre me travou, caralho! Caprichoso é foda, vai tomar no cu, velho. Cara, por que boi de... Nome de boi é assim, velho? Caprichoso, Curisco. Só nome doido, né, velho? E, pô, Caprichoso é um nome bem fofo, né, velho? Pra um boi. Ó, o nome do boi, de boi bom. Henrique. Você não achou, não? Henrique, o nome de boi legal. Que boi é esse? Ah, Henrique. Que foi, Crítico? Simar, Temiston. Só nome loucura. Você quer fazer o que aqui, velho? Se você quiser dar o parry, eu fico feliz, né? Cara, ele não dá a porra do parry, vai tomar no cu! Ele não dá a porra do parry, velho! Vai matar ele hoje, eu vou matar esse filho da puta, tá com a peste o quê? Todo mundo aqui, vai. Não morreu, não? Caralho, velho, filho da puta! Que dificuldade, velho! Que dificuldade, cara, de dar um pó no parry, velho! Tomar no cu, vai se fuder!
Caralho! Eu vou matar esse cara, velho. Vai tomar no cu. Eu vou infernizar a vida de todo mundo. Eu vou botar em câncer em todo mundo, mas vou matar esse cara. Vai tomar no cu, meu irmão. Tem que ficar com ele no meio da arena, velho. Se levanta, velho! Se levanta, desgraçado! Ah, se fuder, meu irmão. Que porra é essa? Vou perder pro um boi, é? Perder pro Jaime. Depois eu falo contigo, vagabunda. Vai se fuder. Porra, tô até nervoso. Nunca desacreditei. O vídeo vai ficando por aqui. Aquele velho beijo, aquele velho abraço, beijo com potência. Foi. Porra, drama da porra pra domar o Jaime, o boi tava zoeiro. Se gostou, dá aquele like e se inscreva na zoeira, se não gostou, pau no seu cu. Menrão, os horários são 10 da manhã e 6 da noite, só vem e deixa de putaria. Siga esse retardado na Twitch pra ficar ligado nessa porra, todo dia ele tá fazendo live e não esqueça do Instagram, pra fortalecer o procedimento do amor. Agora o negócio começou a esquentar. Fodam-se.